Hoje, em Brasil Metaverso, nós vamos conhecer o trabalho do arquiteto multimídia Hunter James Swihart, que vai nos contar como ele desenvolve o trabalho de arquitetura e design no Metaverso. Hello, Metaverse Brazil. My name is Hunter Swihart, and I'm the founder and CEO at HJS Studio. HJS is an architectural design studio that focuses primarily on metaverse projects. We specialize in crafting virtual spaces and experiences catered to forward-thinking brands, organizations, and individuals who are enthusiastic about embracing the metaverse landscape. As a designer, I think it's really exciting to embrace this revolution and to leverage the power that the metaverse allows to explore and redefine what architecture is and can be in today's world. The metaverse presents unprecedented opportunities for architects and designers to transcend the physical limitations of traditional environments and to create more immersive, interactive spaces that can push the boundary of what architecture can be. So the Chrome Cathedral was designed for digital fashion designer and artist Lucy as an immersive retail experience. The project was deployed into the Decentraland platform during Metaverse Music Week in order to house several events and after parties. The cathedral to me is a perfect example of how artists and brands can translate their business into the Web3 era. Placing significant emphasis on world building and storytelling, the aim is to infuse the spaces with a layer of depth through narrative and puzzles. We are currently also working on a few other projects that I can't speak too much about. But we just recently launched a new line of merchandise featuring a cutting-edge t-shirt design that incorporates an augmented reality overlay. Yes, so I would like people to understand and realize that the metaverse is here to stay. Regardless of the ups and downs of the industry, regardless of which platforms come and go, the idea that the metaverse represents is a evolution of the internet and the transition from a two-dimensional flat experience to a more inhabitable and immersive human-centric experience. And it's a paradigm shift that is here to stay and will shape the future of online interaction and virtual experiences going forward. So I encourage everyone to explore and have some fun and start capitalizing on the opportunities that the metaverse allows. Thanks. Brasil Metaverso hoje tem a grande honra de conversar com Johnny Ferreira. Ele é diretor de audiovisual, comunicador e criador do estúdio de podcast Seu Pod. Nós vamos conversar com ele sobre a descentralização e a democratização da informação nos dias de hoje. Johnny, e como é que você vê essa transformação da comunicação que está acontecendo atualmente? É bacana a gente analisar que está acontecendo uma descentralização da autoridade da informação. Exato. Não é? É bonito de falar e é mais bonito de se ver, mas temos que ter alguns cuidados também. Sim. O que que acontece? Antigamente, né, eu tenho 33 anos, ainda vivi muito a época da TV. Para a gente ter acesso a uma informação, a gente precisava esperar o Fantástico no domingo, né, o Silvio Santos também ali, para a gente poder ter entretenimento e informação. Hoje em dia, a informação ela está muito mais acessível, né? É muito mais democrático. Só que, ao mesmo tempo, acontece um descuido com a comunicação, com a transmissão do conhecimento. Então, quando você dá
poder para que todos façam, nem todos estão prontos para fazer aquilo. Exato. Então, há de se ter certo cuidado com a transmissão da comunicação, né? Exatamente. E da informação, né? Exatamente. Porque a gente hoje tem uma gama também das fake news, né? Oh. Não, e também de não acreditar tão facilmente naquilo que você está ouvindo daquela autoridade digital. Certo. Né? E esse conceito da autoridade no podcast que a gente está aqui, parece que ele transborda mais ainda quando você está numa mesa conversando com uma outra pessoa, com um microfone, com uma iluminação, né? E isso também é um pouquinho perigoso, porque a gente passa... Não, ele tá certo, olha, ele tava num podcast com uma outra pessoa, ele tá com uma autoridade ali na mesa, ele tá conversando. Então tem que haver esse cuidado. E aqui no seu pod, principalmente, um dos valores é que sejamos acessíveis, que as pessoas possam ter seu lugar para se comunicar. E eu, como diretor, né, e também... ali com a minha marca Falando em Vídeo, a gente tem esse propósito de preparar as pessoas para transmitirem ideias através dos vídeos. Então, quando você senta numa mesa de podcast, você tem que aproveitar esse poder que você ganhou com a democratização da comunicação, né? Usa isso, gente, né? Sim, claro. Para agregar valor. E como é que você vê, né, hoje, essa democratização das pessoas também conseguirem... de todas as profissões, né? Uhum. Como é que você vê justamente todas as profissões dentro dessa comunicação dos podcasts? O que, que você acha que levou as pessoas ao uso dos podcasts especificamente? Muito boa pergunta. Olha só, eu acho que a gente estava tendo um boom ali na internet, teve um crescimento digital. Até porque você tinha um dinheiro que estava todo retido ali nas mídias de comunicação convencionais, a TV... As marcas estão olhando aquilo, opa, tá indo pra internet. Então, esse budget, ele tá migrando pra internet. Todo mundo quer seu lugarzinho ao sol, não é verdade? Sim. Só que, o que aconteceu? Não sei se você vai concordar comigo, mas o formato, olho no olho, formato de tipo, aquela autoridade impositiva, eu sei o que você tem que fazer pra emagrecer, eu sei o que você tem que fazer pra ganhar dinheiro. Isso cansou. E o ser humano, ele gosta de estar inserido dentro de relações, ele é programado pra isso, Big Brother. Interessante essa visão, é? Johnny. Sim. Então, quando você coloca numa mesa, a tendência natural, a programação natural do seu cérebro é: olha, ele está conversando com outra pessoa. Eu estou sendo inserido numa conversa. É um bate-papo, né? Informal, mas que tem o seu poder de transmissão de comunicação, né? Exatamente. Eu não estou sendo impositivo, eu não estou falando eu sou o dono da razão. Não, não, eu estou numa mesa aqui. Então, essa informalidade, essa coisa, sabe, de tipo, não ser. Eu estou te ensinando. Não, eu estou aqui com você. Estou transmitindo um bate-papo informal, mas que também traz esclarecimentos, né? Exatamente. Traz questões, traz polêmicas. Né? E dá a chance de ter um contraponto, porque tem eu aqui, tem você do outro lado, e tem mais uma coisa, né? Tem o nosso participante digital ali nos comentários. Exatamente essa parte que eu ia chegar, que é a grande democratização, sim, né? Antigamente, você lia... o jornal clássico, recebia aquela informação, você não comentava, a era digital não estava aí para que você desse o seu parecer. Sim. Mas hoje tudo é muito contraditório, né? Uhum. Todas as mídias postam e imediatamente as pessoas, então, elas dão o seu parecer e todo mundo lê, né? E tem um debate democrático. Como é que você vê esse debate democrático da comunicação nos dias de hoje? Exatamente esse o ponto, o creme de la creme, né? Da nossa web 2.0, que tá indo para 3.0. Exato. Entendeu? Porque se você vê lá atrás de novo, voltando, como é que era o marketing? Era impositivo também. Ó, estou vendendo essa placa de gravando para você, compre. No 2.0, não, mas peraí, eu quero saber se essa placa é boa. E aí você tinha os comentários. Então, a pessoa poder participar da conversa é excelente, porque desconstrói um pouco... aquilo de só ele tem razão, só essa mídia tem razão, só essa nota, esse rodapé de jornal tá certo, eu não posso impor. Questionar. Assim, questionar. Né? E a gente construir. Fica... Exato. Né? E essa... A voz do povo e a voz de Deus ali, né? Ficam várias
questões, várias opiniões sendo Sim. dadas, né? Sim. Então, hoje a gente tem uma gama também de descentralização de ideias, Sim. né? Muito. E da mídia, onde talvez digitalmente a gente tenha mais ainda audiência do que as emissoras. Isso é uma realidade que está acontecendo também, né? A gente viu na Copa do Mundo, né? Exato. Como foi o movimento, né, da transmissão dos jogos migrar para o digital. A gente vê o poder que tem os influenciadores. E aí isso, voltando até no que a gente estava falando há poucos minutos atrás, é o que atrai as pessoas para o digital. Eles querem ser a próxima autoridade, eles querem. E a internet dá essa possibilidade. Dá essa possibilidade. E talvez o podcast seja o formato mais ideal do momento. E então também essa descentralização, onde as pessoas terão mais, né, poder sobre os seus dados, uhum. já que as mídias sociais, né, a gente agora tem a grande polêmica, né, do Mark Zuckerberg ter passado aí por um julgamento, né? Afinal, ele usou os dados, né? Usa ainda os dados, e nós não temos um controle exatamente ainda Sim. desses dados, não tem uma, né? Uma política muito efetiva. Uma política efetiva, né? Exato. É. Então, justamente a Web3, ela vem para uma proteção maior de dados, né? Uhum. Para que as pessoas possam, inclusive, escolher, ter o poder de decisão se elas vão permitir ou vender esses dados uhum. para as empresas, enfim, descentralizando, então, esse grande poder. Isso, exatamente. Né? A gente tem a LGPD, né? Já aí rodando, mas ainda é fraca, porque se você Sim. entra num site, né, por exemplo, você deseja navegar no nosso site, então tem que habilitar os cookies. Sim, e aí você já está dando plenos poderes, né? Exatamente. Para a venda dos seus dados, né? Exato. Como também a inteligência artificial, ela já tem essa busca, né, das suas preferências, e aí começam a aparecer os anúncios, né? Você está lá navegando, aparece... Você estava pensando em talvez comprar alguma Falou. Coisa, já aparece. Exato. Né? Falou. Falou. É, realmente, então, a era digital, ela precisa ainda, né, de leis efetivas de proteção Sim. aos usuários, dos nossos dados, né? Tudo é muito novo ainda, Tudo é né? muito novo. Se a gente pegar na nossa história, há quanto tempo que realmente o digital é uma realidade na vida de todos os brasileiros, por exemplo? Eu estava vendo hoje aqui com o Bruno, antes de você chegar a uma matéria para... Até não falar besteira. 90%, não 100%, das famílias brasileiras têm internet. Hoje, isso foi pesquisa feita no final de 2021. Até cerca de 2017, eu estava na faculdade ainda, terminando, era 51%. Olha como já deu um boom. Já deu um bom salto, né? Então, também, essa popularização, né? Essa democratização, ela vem... Tomando forma, né? Exato, exato. Sim. Então, como é tudo muito novo, ainda vai ganhar uma maturidade muito maior, né? Mas um cuidado aqui que eu deixo para quem está assistindo a gente também, que foi dito naquele filme O Dilema das Redes, né? Você deve conhecer, é que se não tem um produto claro envolvido ali na troca, é porque o produto é você. Olha, isso é o mais importante justamente dessa descentralização que nós estamos vivendo. O produto somos nós, né? O produto somos nós. Então tem que tomar um cuidado, né? Tem que tomar Sim. um cuidado. Realmente enxergar até onde você tem uma segurança com os seus dados, entendeu? Porque a descentralização, ela também causa isso. Uma nova necessidade de rever conceitos, regras, Sim. né? Diretrizes. Que é o que a gente está passando agora. É o que a gente está passando agora com o metaverso. Johnny, foi um prazer conversar com você. O Brasil Metaverso fica por aqui. Ah, olha, sinceramente, eu adorei essa resenha. Foi muito Também. Bom. Obrigado pela oportunidade, viu? Gente, como sempre. Até semana que vem. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Trace. Podcast. Olá a todos, Bogdan com vocês em mais uma edição semanal de Notícias Hypadas. Hoje, como sempre, vamos conversar sobre as últimas notícias, sobre as mais novas tecnologias, NFTs, criptomoedas, metaversos e, claro, inteligência artificial. Não tem como ser sem ela. Aliás, ela escreveu o nosso roteiro. Estou brincando. Partiu!
A Samsung proibiu seus funcionários de usarem chatbots. A companhia proibiu seus funcionários de utilizar chats, o ChatGPT, para ser mais preciso, por temer vazamento de informações. Por exemplo, um funcionário pode perguntar sobre as melhores formas de fabricar o novo Samsung A65, sobre tipos de câmera e outros temas secretos. Além disso, a Samsung está desenvolvendo um chatbot próprio, que provavelmente será liberado para uso. E aqui surge uma pergunta: por que as corporações sempre fazem a mesma coisa? Proíbem tecnologias de outras empresas e permitem o uso de tecnologia própria. A resposta é porque elas são do mal. O Twitter lançou a função de monetização, que permitirá aos usuários ganhar dinheiro com conteúdo no seu feed. O Twitter também anunciou a monetização. Digo também porque todas as redes sociais querem lançar um sistema de monetização para criadores de conteúdo. Mas até hoje, somente o YouTube conseguiu construir um sistema direito. Agora, o Twitter está propondo: pessoal, venham ganhar dinheiro, façam uma solicitação. Para isso, você precisa ter pelo menos 25 postagens no último mês, pelo menos 500 assinantes. E se tudo for aprovado, vamos começar a pagar. Eles dizem que o usuário vai ganhar o valor integral dos ganhos, mas ninguém sabe como se faz esse cálculo. Eles não querem reter nenhuma percentagem. Eles prometem todo o valor ganho com os anúncios, mas futuramente devem passar a cobrar algo. Ah, não, eles vão cobrar uma comissão, que hoje é de 30%. O Banco Digital Revolut ficou disponível para o público brasileiro. Meus parabéns. Estamos gravando essa edição na Europa e aqui o Revolut é um banco muito popular. E é merecido, na minha opinião, pois é um banco digital muito fácil de usar. Mas isso não é publicidade integrada, apesar do que, quem sabe um dia. Mas é um banco muito conveniente. Você não precisa ir em agências para receber o cartão, é só baixar o aplicativo, fazer o cadastro e enviar uma solicitação e receber o seu cartão. O Brasil é o primeiro país na América Latina onde o Revolut está atuando, e eles justificaram essa escolha do mercado pelo grande número de usuários de criptomoedas. São mais de 10 milhões. E Revolut está avançando sobre o mercado cripto. Esse é também um dos nossos motivos para trabalhar no mercado brasileiro, porque no Brasil as criptomoedas são muito populares. O ChatGPT se mostrou melhor do que médicos em consultas aos pacientes, e mais empático também. Recentemente, foi realizada uma pesquisa na qual compararam o ChatGPT com os médicos no que diz respeito à comunicação com os pacientes. O chat teve um desempenho 12% melhor ao responder às perguntas e ao realizar o diagnóstico. O mais interessante é que o ChatGPT se revelou 80% mais empático às pessoas, ou seja, foi considerado mais simpático durante a comunicação. Aqui eu tenho algumas perguntas. Existem pesquisas que mostram que os médicos que conversam mais com seus pacientes, que fazem muitas perguntas e demonstram interesse, contribuem com a sua comunicação para a melhora dos pacientes, pois o paciente precisa acreditar que vai melhorar. Agora, acreditar em um robô é muito difícil. Por isso, acredito que os médicos de verdade não precisam se preocupar com os seus empregos. A administração de Biden propõe imposto de 30% para mineradores. O anúncio da Casa Branca provocou rebuliço e foi alvo de muitas críticas. A mineração de cripto atualmente não é nada popular, principalmente pelo seu valor ser muito alto em função dos grandes níveis de processamento. Por isso, a ideia de cobrar imposto por essa atividade me parece que veio com 5 anos de atraso. Blur lançou uma plataforma de crédito peer-to-peer chamada Blend NFT. Existe esse marketplace muito popular chamado Blur. Antes o OpenSea era o mais popular, hoje é o Blur, que é muito rápido, simpático, as pessoas gostam muito dele. Recentemente, eles anunciaram uma nova revolução no mundo das NFTs. Toda vez que eu leio notícias sobre criptomoedas e NFT, todos sempre adoram falar sobre revolução. Mas, na realidade, o que eles oferecem é crédito entre as pessoas. Inclusive, eles pessoalmente não oferecem nada. Uma pessoa pode emprestar para outra um NFT e receber dinheiro por isso.
A Apple foi processada no valor de 2 bilhões de dólares por redução do desempenho do iPhone. O processo foi movido por certo Justin Gutman em nome dos usuários do iPhone. Eu, aliás, também sou usuário do iPhone e ninguém me perguntou nada. Mas eu também acho que o iPhone sofre redução de desempenho deliberada do seu software nos novos modelos, porque só assim podemos explicar que o 6S hoje em dia funciona tão mal. E esse não será o último processo contra a empresa e também não é o primeiro. A Apple não deve estar ansiosa para pagar esse dinheiro, mas vamos desejar sorte ao Justin Gutman em nome dos usuários do iPhone. Roteiristas de Hollywood fazem manifestação por receio de perder vagas de trabalho para a inteligência artificial. Até recentemente, o principal uso da inteligência artificial era para rejuvenescer filmes, ou seja, você carrega um filme velho e recebe um resultado mais novo e bonito. Agora, a inteligência artificial funciona com texto. Então, cada um pode pedir um roteiro sobre um rapaz e uma garota que se amavam e depois deixaram de se amar. A inteligência artificial pode escrever um grande roteiro de qualquer tamanho. E esse roteiro pode conter elementos de thriller, drama ou o que você desejar. E os roteiristas, pessoas que trabalham com texto, estão preocupados. Mas vamos recordar, na época da Revolução Industrial, quando surgiram as máquinas, as pessoas começaram a produzir em fábricas, ao contrário de uma produção individual. E na época também se fizeram greves. As pessoas estavam preocupadas de serem substituídas por máquinas. O que aconteceu então? Obviamente, aconteceu a revolução, mudanças aconteceram, mas as pessoas seguem trabalhando. No caso da inteligência artificial, acredito que deve acontecer o mesmo. A stablecoin TrueUSD chegou a ser negociada por 1,20 dólares. É uma notícia complexa, mas aqui eu quero explicar algo importante. Existe um tipo de criptomoeda chamado de stablecoin. O que isso significa? Significa que uma moeda digital sempre será igual ao valor de um dólar. Isso é muito útil, porque se eu te enviar um Bitcoin, a sua volatilidade é alta. Até ele chegar, até você o vender, em questão de horas o seu valor pode mudar. E no final das contas, fica difícil calcular, por exemplo, por quanto eu vendi o meu carro, por 20 mil dólares ou por 22. Por isso foi inventada uma criptomoeda que é muito fácil de calcular. Existe o dólar, existe o USDT, e existe uma grande quantidade de outras stablecoins. Eles sempre prometem uma paridade com o dólar, mas com frequência isso muda. Há algum tempo, o Terra USD sofreu uma queda absurda e as pessoas perderam dinheiro. Agora, vemos uma nova notícia. O token subiu, mas rapidamente voltou ao seu valor inicial. Ou seja, alguém também perdeu dinheiro. Tokens com Elon Musk foram proibidos no Texas. Uma agência reguladora de Texas investigou o novo meme coin que usa o rosto de Elon Musk. Após a investigação, foi determinada a violação de direitos autorais. E esses tokens foram bloqueados. Não fica claro o que vai acontecer com os investidores do projeto, mas usar o rosto de alguém sem licença também não deve ser permitido. Meta alertou para uma onda de vírus que se passam por ChatGPT. Recentemente, a gigante norte-americana anunciou o surgimento de grande quantidade de vírus que se passam por ChatGPT ou inteligência artificial. Você faz a busca na internet, encontra um site, baixa o aplicativo, que seria a IA, e no final acaba baixando um vírus que rouba suas senhas, seus logins, engana os seus amigos. Por isso, amigos, mais atenção ao baixar algo. Melhor não baixar. Pesquisa. 4 satélites de Urano podem conter água. Existe uma sonda espacial da NASA chamada Voyager. Ela navega há décadas pelo espaço. Recentemente, ela passou pelo Urano e esse planeta gigante possui 27 satélites. Se a Terra tem um, Urano tem 27. Em 4 desses satélites, os cientistas detectaram presença de água. Por isso, se Elon Musk quer para Marte, nós planejamos viajar para Urano. Google anunciou o lançamento de um smartphone dobrável Pixel Fold. Neste caso, me parece mais um anúncio para gerar hype, porque me parece que o seu uso vai ser meio complicado. Pixel lança o seu Pixel Fold.
além de quase ninguém ter visto um Pixel antes, assim como os Samsung Folds, agora também teremos o Pixel Fold. Ou seja, foi lançado algo, fizeram noticiário e é isso aí. O valor do ouro atingiu alta recorde. O ouro chegou a ser negociado a 2.081 dólares. É a primeira vez que isso acontece, que aponta para uma crise em breve nos Estados Unidos. Por isso, pegamos o nosso ouro, seguramos assim, bem forte, pois em breve vai balançar. Volvo Car vai demitir 1,3 mil funcionários no âmbito do programa de otimização de gastos. Isso representa quase 6% de todos os seus funcionários, e esta não é a primeira onda de demissões na Volvo, e tampouco será a última. Vocês estão percebendo que as corporações estão demitindo cada vez mais funcionários? Em primeiro lugar, isso está relacionado à crise atual e com a diminuição da capitalização das empresas. O dinheiro está mais curto, os salários devem ser pagos e os gastos devem ser otimizados. Um fundo para metaversos no valor de 22 milhões de dólares foi criado na China. Isso é interessante e agradável. Todos podemos observar que a demanda por metaversos vem reduzindo, assim como a atenção que os mesmos despertam. No entanto, o entusiasmo das pessoas envolvidas continua firme, e nós aqui no nosso metaverso também acreditamos num futuro melhor e em breve. Se antes os especialistas afirmavam que até 2030 o valor dos metaversos somaria 3 bilhões de dólares, agora somente na China 4,3 bilhões de dólares devem ser investidos até 2025. Atualmente, esse mercado é muito menor. Por isso, nos próximos 3 anos, podemos esperar por um aumento de capitalização dos metaversos. Disney vai lançar NFTs com personagens de Guerra nas Estrelas. Disney, como sempre, tenta espremer dinheiro de onde for possível. Agora eles pretendem lançar NFTs da série Guerra nas Estrelas. No entanto, o que a Guerra nas Estrelas se transformou hoje é muito triste, ainda mais sob a gerência da Disney. Bem triste, e eles ainda lançam NFTs. O Gmail agora também adota selo de verificação azul para ajudar a diferenciar e-mails oficiais dos e-mails mal intencionados. Agora vamos esperar o Gmail adotar selos pagos, depois tomar os selos dos usuários e obrigar todos a assinarem contas premium por 8 dólares. Eu acho que isso acontecerá quando o Elon Musk comprar o Gmail. O site Pornhub fechou o acesso aos usuários do estado norte-americano de Utah. O estado adotou uma nova lei, SB 282, sobre verificação obrigatória de idade em sites com apresentação de documento de identidade. Ou seja, se você quiser acessar o Pornhub, fique pronto para apresentar sua carteira de motorista. Tomara que não haja vazamento de dados e que vocês estejam de roupa. Mas, como é uma medida difícil de implementar, o Pornhub fechou o acesso ao site. Depois disso, segundo os dados do Google, o número de buscas por VPN aumentou muito em todo o estado. Amigos, no dia 1º de maio, o nosso metaverso e o nosso criptoprojeto comemoraram 1 ano de idade. Realizamos um grande trabalho desde quando era uma equipe de uma pessoa, só quando eu criei a empresa, até o crescimento, até o tamanho de uma corporação com dezenas de pessoas espalhadas por diversos cantos do mundo. Estamos na América Latina, Leste Asiático, África e Europa. E falta muito pouco para o lançamento. Em poucos meses será lançado o nosso aplicativo. E vocês ainda têm a oportunidade de se juntar ao nosso projeto. Visitem as redes sociais da MetaTrace, estamos em todas as redes sociais mais populares. Venham jogar conosco. Metaverso de realidade aumentada MetaTrace. Comemoramos 1 ano de vida e já realizamos um grande trabalho e temos muito pela frente. Por hoje é só. Notícias mais hypadas chegaram ao fim e nós veremos na próxima semana no mesmo canal. Esse foi Bogdan. Tchau. Trace Podcast.